Lords, tudo bem? Aqui é Isa, bem-vindos ao Dark Lore. E no vídeo de hoje vamos falar sobre Round 6 ou Squid Games, como você preferir. E antes de começar o vídeo, já sabe, deixa seu like, se inscreve pra acompanhar mais conteúdo de filmes, animes, séries e também livros. E se você quiser me seguir nas minhas redes sociais, é tudo @darklordchannel, então vem comigo. Em Round 6, vamos acompanhar a história de Ji-hyun. Ji-hyun é um homem que sempre vive apostando e ele está sempre em dívida com as pessoas. Até que ele acaba chegando num ponto em que ele é pressionado e ele até assina um termo de venda de órgãos caso ele não consiga pagar a dívida. Um dia, quando ele está ali numa estação de metrô barra trem, ele acaba encontrando com um homem que oferece uma quantia em dinheiro pra ele em troca dele fazer um jogo. Ele acaba entrando nesse jogo então e jogando com esse homem. Quando ele finalmente ganha depois de muito perder ali, esse homem dá a quantia em dinheiro pra ele, que é uma quantia muito alta, e acaba dando um cartão pra ele. Fala que se ele quiser participar do jogo, pra ele ligar nesse cartão e falar que quer participar do jogo. Dito e feito, ele liga nesse cartão, diz que quer participar desse jogo. Ele vai até o local combinado. Chegando nesse local, ele entra em um carro super suspeito, que naquele momento já teria saído correndo. Mas ele entra num carro super suspeito. Acabam liberando um gás naquele carro que faz com que a pessoa durma. E aí, quando ele chega no lugar onde vai acontecer os jogos, eles já acordam ali, junto com várias outras pessoas, várias camas e todo mundo com roupas do jogo. Basicamente, começam os jogos. Os jogos são basicamente jogos infantis, porém, quando você perde o jogo, você perde a tua vida. Mas acontece que nesse jogo tem uma regra bem diferente de qualquer outra série de jogos que as pessoas vão morrendo. Basicamente, as pessoas ficam ali somente se elas quiserem. Se a maioria das pessoas votarem pra sair daquele jogo, elas conseguem sair do jogo. Eles dizem que tem uma democracia ali dentro, uma segunda chance, que fora daquele jogo você não teria, mas na verdade não é bem assim. A gente vê ao longo de toda a série personagens trapaceando pra chegar onde eles querem. Essa é basicamente a premissa de Round 6. Então agora eu vou começar a falar um pouco sobre os personagens, o que foi que eu achei da série, e mais pra frente vai ter alguns spoilers e eu aviso vocês. Então vocês pulam os minutos do spoiler pra ir pra parte sem spoiler, tá bom? Nesse elenco de personagens principais a gente tem 5 personagens principais. O primeiro é o Ji-hyun, que é o protagonista. O segundo é o Sang-woo. A terceira é a Sae-byeon. O quarto personagem é o Joo-hun. E o quinto personagem é o Ah-lee. E também temos um senhor que ele não fala o nome ali até muito lá pra frente. Então, né? Não vou falar aqui o nome. De anti-heroína, a gente tem a Min-yeon. E de vilão, a gente tem o Deok-su. E provavelmente eu tô falando esses nomes tudo errado, porque eu não sou bem coreano. Essa é uma série coreana. Então, na verdade, não é uma série. Se você for falar o nome correto, seria drama. Vou falar série aqui nesse vídeo, mas não se incomodem. O nome original seria drama. Cada um desses personagens tem um motivo muito forte pra estar participando desse jogo e estar precisando do dinheiro que eles vão ganhar caso eles ganhem esse jogo. Acontece que desde o primeiro episódio a gente já sabe que apenas um vai sobreviver ao final do jogo. Isso pode ou não se tornar real ao longo da série, eu não vou entrar em spoilers aqui. Porém, cada vez vai ficando ainda mais difícil sobreviver a esses jogos. É isso que eu vou poder falar. Uma das minhas personagens principais favoritas foi a Sae-byeon, eu estava torcendo por ela. E masculino foi o Ah-lee. Eu amei o Ah-lee e eu estava torcendo por ele a todo momento. Já de antagonistas, eu adorei muito. É uma que divide opiniões, mas eu adorei a Min-yeon. Eu achei ela muito doida, muito surtada, muito forte. A personalidade dela é muito forte. Ela é uma mulher muito determinada. Então, assim, eu adorei a personalidade dela. E eu acho que ela dá de 10 a 0 nesse vilão pet chinelo que a gente tem aí, tá bom? Então tá bom. Então agora, entrando na parte com spoilers, eu vou falar um pouquinho sobre o Ah-lee. O Ah-lee, eu achei um personagem que ele tinha muito mais potencial do que foi desenvolvido. Porque o Ah-lee, basicamente, primeiro, começando pelo nome. É muito comum quando aqui no Ocidente alguém faz alguma obra e retrata uma pessoa chinesa, colocar quais nomes? Quais nomes te vem à mente quando você pensa China? Nome feminino. Te vem o quê? Mei-lin, Mei-mei, Chi-yue. E é basicamente esses nomes genéricos, basicamente, né, que eles usam aqui no Ocidente. E eles já pegaram um nome, assim, bem genéricozão, já não tiveram muita criatividade ali. Só faltou ser Alibaba o nome do cara, é Ah-lee, sabe?
Então eu já achei meio. Ignore minha cachola, tá brincando aqui. Ao longo da série, eu fui notando que do elenco principal, o Sang-woo foi bem desenvolvido, o Ji-hyun foi bem desenvolvido, a Sae-byeon foi bem desenvolvida, os vilões foram bem desenvolvidos e o mais mal desenvolvido foi o Ali. O Ali ficou o tempo todo na sombra dos outros personagens que são coreanos. E seria muita coincidência ele ser o único personagem estrangeiro e negro na série e ser o único personagem que foi o mais mal desenvolvido desse elenco aí de protagonistas, anti-heróis, vilões? Eu acho que não. Momento de gravação do vídeo, esqueci de falar, mas também não notei momento algum interesse em se aprofundar mais na cultura e país do Ali, se referindo ao país dele sempre de forma pejorativa. Quem vê pensa que a Coreia é perfeita, né? Então, isso foi algo que eu não gostei muito, porque é sempre assim, né? Sempre o personagem negro, às vezes o personagem feminino, o personagem LGBT, é o mais mal desenvolvido. Então, isso foi algo que eu notei. O tempo todo, ele basicamente virou a sombra de outro personagem ali desse elenco, sabe? Isso é muito triste e eu gostaria que tivesse tido um maior desenvolvimento do Ali nessa história, porque ele é, sim, o meu personagem masculino favorito. Então, essa é uma reclamação. Outra reclamação que eu tenho é que ao longo da série a gente vai vendo muito, muito machismo em relação às mulheres que estão nesse jogo. E isso vem até das próprias mulheres em relação a outras mulheres desse jogo. É uma coisa que me incomodou um pouco, talvez isso tenha sido uma crítica mesmo, porém me incomodou um pouco. Outro ponto em questão que eu gostaria de destacar, a morte de um personagem ali do elenco principal que morreu nas últimas e que eu queria muito que tivesse ganhado com um caco de vidro. Quem viu, viu, quem sabe, sabe. Eu achei um jeito muito tosco deles eliminarem aquela personagem. E se a gente não tivesse um protagonista, seria uma forte concorrente a ganhar. Ou ela, ou aquele outro personagem que está ali. Sobrou um trio, certo? Ou essa personagem ganharia, ou aquele outro personagem que não é o principal ganharia, se fosse uma coisa real. Porque ela era muito bem treinada. Eu achei o jeito de eliminar uma personagem que poderia ganhar muito tosco, sabe? Porque essa personagem, ela sobreviveu até ali a coisas muito difíceis para eliminarem ela dessa forma, na reta final. Essas foram as minhas principais críticas ali a respeito dessas coisas que eu fiquei me questionando ali ao longo da série. E agora eu vou voltar a falar sem spoilers. Eu tentei dar o mínimo de spoiler possível, mas agora eu vou voltar a falar sem spoilers. Eu gostei muito da estética dessa série, uma estética bem original. Onde a gente vê personagens muito marcantes, de características muito únicas. Então, eles juntam ali brincadeiras de criança com algo sombrio. A gente vê muitas coisas acontecendo ali ao longo da série. Então, eu gostei bastante. Essa premissa também de poder sair do jogo, de ter a escolha de entrar pro jogo, se quiser, e tudo isso é uma coisa bem diferente dos outros que eles pegam personagens e forçam, e aí tem uma rebelião para sair dali. E todo mundo que tá ali, que é o dinheiro, precisa do dinheiro. Então, eu achei muito legal, achei muito diferente essa proposta. E eu gostei bastante. E é isso. Se você assistiu até aqui e não quer nenhum spoiler, então vejo vocês no próximo vídeo. E se você não liga para spoilers, agora eu vou falar um pouquinho mais sobre coisas que acontecem durante a série. Então, se você não liga para spoilers ou já assistiu a série e quer discutir sobre essas questões, continua no vídeo comigo. Se não, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau! Se ficou até aqui, bora! Aquela questão do tráfico de órgãos, eu achei uma questão que ficou muito em aberta, porque uma hora a gente percebia que eles não sabiam ali 100% do que estava acontecendo, outra hora ele já parecia saber misteriosamente, então eu não entendi muito bem como que ele descobriu, porque eles estavam apagando os registros, ficou algo assim meio falho, pelo menos ao meu entendimento. Pode ser que alguém tenha pegado algo que eu não peguei. E também eu notei que tem muitas brechas para uma segunda temporada. Como, por exemplo, quando o Ji-hyun saiu, ele tava indo no aeroporto ver a filha dele e do nada ele volta. Para participar do jogo de novo, se for, não faz o menor sentido. Ou ele volta para tentar acabar com esse jogo. Como? Ele não sabe quem eram aquelas pessoas mascaradas, sabe? Ele não sabe quem era o mascarado master ali dentro daquele jogo. Ele conheceu o criador do jogo. Mas ele não conhece as outras pessoas que estão, os VIPs que estão ali, ele não conhece. Então, como ele vai derrotar esse jogo sem conhecer ninguém? Entrando como um participante, junto com um monte de gente armada, é fácil eles se livrarem dele ali dentro, sabe? E quem garante que ele vai ganhar o jogo de novo? Então, assim, eu não sei se ele vai entrar de novo no jogo, ficou meio em aberto aquele final. Achei meio tosco o final, assim, voltando pra quê? Por quê? Sabe? Então, eu achei estranho. Outra coisa que eu também achei que ficou muito em aberto
foi o fato de por que o irmão do policial era aquele mascarado master ali, sabe? Por que que ele tá fazendo isso? Ele tá sendo subordinado? Ele realmente matou o policial morreu, ou o policial não morreu, saiu vivo. Ele não atirou na cabeça, ele atirou tipo no ombro, não foi? O policial caiu na água, e aí? O policial tá vivo, o policial tá morto. Ele tentou salvar o irmão dele fingindo que matou o irmão dele, ele realmente matou o irmão dele. Por que ele mataria o irmão dele assim? O que que ele tá fazendo naquele jogo? Por que que ele é o mascarado supremo? Sabe, muitas questões a respeito do cara da máscara ali que comandava os outros ficou super em aberto. E se o policial saiu vivo, ficou em aberto. O que que o Ji-hyun voltou ali, ficou em aberto. E a gente sabe que dramas normalmente tem uma temporada única. Então, tem um problema. Tem dois problemas, entendeu? Eu não sei se vai ter uma segunda temporada. E se eles vão resolver essas questões que ficaram em aberto. Então, assim, eu terminei com algumas dúvidas ali. Algumas questões em aberto. E foi isso. Então, foram esses todos os questionamentos. Eu gostei da série. A série foi umas 5 estrelas pra mim. Nos primeiros 2 episódios, eu não gostei. Não gostei nem um pouco. Pensei em parar a série. Mas, do terceiro em diante, melhorou bastante. E eu acabei gostando, vi tudo um em seguida do outro. E eu recomendo pra vocês essa série. Então, no vídeo de hoje é só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Contem aqui embaixo o que foi que vocês acharam de Squid Game, Round 6. E vejo vocês no próximo vídeo. Beijinhos e tchau! There is magic inside of you.